Burning fires, burning lights on the long distant road. Through the lost mountains endless, so far away from home. Lago Peixe.
Eu vou ela sair para as costas, mano. Vamos! Bora, derruba ela, mano. Tá 2-0 só pra ela, mano. Vamos empatar a luta. 1,5, Erika. Falta 1,5. Mano, 1,5, mano. Mano, 1,5. Bota ela pra baixo. Bora, mano. Bora, mano. Derruba. Derruba, mano. Bora, mano. Não para, mano. Derruba ela, mano. Vamos, Lana, 1 minuto, mano. 1 minuto, Erika, vambora. Ela tá lombar forte, mas é isso aí. Ela tem que levantar. Mano. Bora, Lana, 1 minuto, Lana. Bora, Lana. Vai, isso, boa, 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 boa.